E olha, a gente está acompanhando o médico do SAMU em Varginha, que está lá no Rio Grande do Sul. Ele tem ajudado as vítimas da tragédia que acontece lá no estado. Daniel Thier estava no resgate de uma idosa de 95 anos. Ela estava em casa com a família. Vamos ver mais essa história. Roda o VT. Tudo bem. Tá bom, Em meio a tanta dor, um resgate emocionante. Obrigado, tá? Segura aqui um pouquinho. Olha só, nem adianta o senhor trocar de roupa, que eu já vou vir buscar o senhor. Tá bom. Então. A área estava totalmente alagada, sem energia e a família desesperada. Deixa a embarcação para cá, a gente vai apoiar, todo mundo subir com calma. É bem complicado, que não tinha condição a família não tinha condição de remover numa área totalmente alagada, uma área que eles estavam sem acesso, sem energia, a família já estava lá aliada há muito tempo. Então a gente chegou lá, realmente era uma informação que a gente não tinha certeza. Quando a gente chegou, a família ficou extremamente emocionada, porque eles não sabem nem de onde que surgiu o pedido de ajuda, que eles estavam sem sinal. Segundo o médico, a família toda foi resgatada. Daniel Thier, do sul de Minas, participou. Ela estava num edifício no sexto andar, o prédio todo alagado. A gente teve que abrir a porta do prédio, né, forçar, subir, fazer todo um exame físico, um cuidado. E assim, a gente conseguiu fazer esse resgate, não só da senhora, como da filha, do genro dela, da neta e do esposo da neta. E era uma família que, para você ver como Deus é muito bom, uma família que já estava sem alimento. Naquele dia eles tinham feito um pão no forno, que era o último alimento deles, e assim a gente conseguiu chegar no momento exato. Daniel explica que naquele momento toda a equipe ficou emocionada. Foi um resgate bastante emocionante, bem assim comovente, que deixou a nossa equipe realizada, que realmente valeu a pena tudo que a gente fez, só por essa ocorrência valeu a pena demais a nossa vinda. E graças a Deus, Deus abençoe, a gente conseguiu fazer um resgate perfeito. Olha, emocionante. Parabéns, Daniel, Daniel Thier, que é aqui de Varginha. Parabéns para todos esses profissionais incríveis.